Salve galera conectada ao Kicks TV, aqui é o William Damascena. Hoje vamos apresentar a Praça Dina no Kicks GPS. O endereço daqui é a rua Luiz Correia, na altura do número 148, fica no bairro de Santo Amaro. Para você chegar aqui, tem duas opções. Se você vier de ônibus ou trem, a estação Grande Julieta fica próxima do mercado Carrefour. Então é o seguinte, você tem a marginal, você pega o sentido contrário dos carros, segue para frente, vai ter a rua Luiz Correia, vira à sua esquerda, se você vir de trem, anda mais ou menos 150 metros, já está na Praça Dina. Se você vir de carro, você pega a marginal Pinheiros, faz o retorno na ponte João Dias, volta sentido São Paulo, via local, e entra na rua Luiz Correia, você tá também tranquilo para chegar aqui no pico, poder desfrutar e andar de skate. Os horários aqui é liberado, pode andar a qualquer horário. É aproveitar o máximo de luz do sol para poder andar, quiser gravar alguma coisa aqui também, que seria interessante. E aproveitar bastante, tem os banquinhos aqui, tem o corrimão no sol para você aprender umas manobras, quem tá começando, tem uma pirâmide. Tem um corrimão novo que fizeram, com o Rafael Finha, desenvolveu aí com o pessoal aqui local. Então não perca tempo, pega o seu skate e vem aqui pra Dina aproveitar o máximo se puder. Valeu a todos e bom rolê. Calor humano, do jeito que gostamos. Quando estou em cima do palco e os adeptos agitando em nosso som. Os cara, as mina é mó chaveira, representando sem vacilar, marca bobeira. Demorou para balar. É só se não quiser, tipo jogando bola, habilidade na ponta do pé. Em cima do palco é diferente, tem que ser inteligente. O dom da rima, você não nasce com ela, aprende. Rap, é MPB da sua. Indiscutivelmente a trilha sonora continua. É saca só, nada é impossível. Se carregas consigo mesmo, verdadeiro intuito. Ferramentas de trabalho, insubstituíveis. Microfone, mixer e um par de toca discos. No show, rola toda uma manifestação. Quem sabe faz ao vivo, não quer saber de playback. Onde está quem disse que estaria disposto pra verbalizar no simples e composto? Os caras que disseram que não valeria a pena nos dias de hoje se encontram fora de cena. Tá pensando que é fácil fazer sucesso? Se você gostar de rap, não vai ficar cansado. Com calor humano de um braço bastardo. Informa os malucos, as mulheres entrar na dança. O tiozinho gosta e traz a terra. Se você gostar de rap, não vai ficar cansado. Com calor humano de um braço bastardo.